Tom, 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 Tom. Não me ignora não, eu quero te contar uma fofoca. Olha aqui pra mim. Psiu. Tom, ei. Ô gato velho zoiudo, olha aqui. Tom. Oi, Tada. O que que os viajantes... Tom! Ah, não! Olha aqui pra mim. Ô, Tom! Ô, cu de foice. O que que os viajantes falaram quando foram viajar? O quê? O que, Tom? Espera eles voltar que nós te conta. A cara dele. Saiu. Volta aqui, Tom.